Também tem uma participação extremamente importante. Em primeiro lugar, pela primeira vez, polícias e militares juntam-se num desfile do 25 de Abril. Para nós, isto, além de ser importante, é um dia simbólico e é uma mensagem que queremos passar ao Governo. É que não pode tratar estes profissionais da forma como tem tratado. Primeiro porque aprovou uma lei em dezembro de 2017, que foi o Orçamento de Estado para 2018, infelizmente, devia ter entrado em vigor, nomeadamente o que diz respeito ao descongelamento de carreiras, ao nível das posições remuneratórias. A verdade é que estamos a 4 meses do início do ano, estamos no final de abril e nada aconteceu, ou seja, o Governo aprovou uma lei que não está a cumprir. Há 44 anos, olha, lembro como fosse hoje ainda. Vou-lhe dizer que fui dos primeiros a viver o 25 de Abril, porque por volta das 2 da manhã estava eu, uns amigos e umas amigas, a cear no aeroporto da Portela. E quando lá chegou, os paraquedistas ocuparam aquilo tudo e mandaram a gente embora para casa. Mas eu não fui para casa, eu nem em Lisboa, nem no Rossio, nem no Maço, nem ver tudo. Foi uma noite inesquecível. Até o outro dia, até às 7 da manhã. It was an event that marked my life too, because let's face it, the Greeks, the Spaniards, the Portuguese were all under fascist dictatorships at a time when we were collectively and as separate nations trying to liberate ourselves from tyranny. And we all looked at the European Union as a source of solutions and as a means of consolidating democracy. But unfortunately, this European Union has turned all our countries into a debtor's prison, into a set of institutions that are combining authoritarianism with incompetence to dash the hopes of everyone. And we need to save this European Union from itself. And this is why we're here as DiEM25, as part with our other partners.